Vim falar com vocês sobre o bruxismo, que é um tema que está bem em alta, muitos pacientes procurando, tratamento para bruxismo. E o que eu posso esclarecer para vocês? Chega aqui na clínica muitos pacientes que tentaram tratar o bruxismo só com placas oclusais. Então eu venho aqui enfatizar que as placas oclusais, elas não tratam o bruxismo. Elas vão servir para quê? Para amenizar o desgaste dentário causado pelo bruxismo. Então o bruxismo, ele tem fatores etiológicos variáveis, né? A gente costuma dizer que o bruxismo, ele tem uma etiologia multifatorial. Então, a gente tem que ver quais são os fatores etiológicos que estão causando esse bruxismo, tratar e enfatizar para o paciente esses fatores. Então, não basta só entregar uma placa. A gente tem que ver todos os outros fatores que estão envolvidos, que estão causando esse bruxismo. E também tratar estes fatores etiológicos. Então, a gente faz a placa para evitar o desgaste dentário, mas a gente vai ver quais são os fatores com a correta anamnese e uma conversa, com o paciente para saber quais são as possíveis causas desse bruxismo, e aí a gente vai tentar amenizar esses fatores etiológicos junto com as placas oclusais, tá? Então o bruxismo não é tratado só com placa oclusal, tá? É essa dica que eu tô passando aqui para deixar para vocês. Procurem um profissional, agendem uma consulta. Qualquer dúvida podem deixar aí nos comentários. E cuidado, Tenham essa atenção. Bruxismo não é, vou dizer novamente, o bruxismo não é tratado só com placas oclusais, tá? Mas todos os fatores etiológicos têm que ser avaliados corretamente, descobertos os fatores etiológicos e junto com a placa tratar esse bruxismo, tá?